Oi amigos da King Gamers, Blog Matos King Gamers. O jogo que eu tô mostrando pra vocês é Donkey Kong Country 2 Diddy's Kong Quest, jogo para Super Nintendo e Game Boy Advance. Bom, eu vou explicar pra vocês a história. A história começa depois do Donkey Kong Country 1, que o Donkey Kong e o Diddy Kong derrotou o K.R.U. E nesse jogo, o Donkey Kong foi sequestrado pelo Capitão K.R.U. Mas esse K.R.U. não é o mesmo do último jogo. É outro K.R.U. E também, aí o Diddy Kong vai pra ilha do K.R.U. para resgatar o Donkey Kong, junto com o Diddy Kong, vai junto com a Dixie Kong, que é a namorada do Diddy, né? Bom, quem assistiu meu canal há muito tempo já sabe que eu fiz um vídeo do Donkey Kong Country 2, só que no GBA. Mas isso já faz desde outubro, ou seja, um ano. Mas aí eu não continuei. Aí eu resolvi recomeçar e começar aqui do Super Nintendo, que é bem melhor. Agora nós podemos carregar os nossos personagens, o que a gente não podia fazer no último jogo. Ora, a gente pode arremessar para lugares diferentes. E vamos pegar um bônus, pessoal. Nesse jogo eu vou pegar todos os bônus. Muito ao contrário que eu fiz do último jogo do Donkey Kong, porque eu não peguei todos os bônus. Porque pra zerar 102% desse jogo, que é o porcento máximo aqui do jogo, precisa pegar todas as moedas e pegar o final secreto, que eu vou pegar. E aqui os animais tem esse tipo de especial, esse tipo de dash, e que é muito bom. Até o Enguard tem. Eu não zerei o último jogo com todos os bônus, né? Eu acho que eu falei isso. E também nem com 101%. Mas nesse jogo será diferente. Pegamos todas as letras. Vamos pegar aqui. Duas vidas. E agora o final das fases são diferentes, pessoal. Agora a gente pode pular nesse alvo e pegar um item. Mas eu peguei uma vida. Aí os Kongs tem esse tipo de dança que eu achei muito legal. A Dix é uma guitarra, eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. E o Diddy é o DJ, né? O Donkey Kong e o Kid Kong, eu gostei muito da dança deles no Donkey Kong Country 4. Eu sempre deixo o link na descrição do vídeo para vocês poderem ver esse blog. Afinal, já faz um ano que eu conheço esse blog e eu já fiz vídeos desse jogo. Eu recomendo vocês verem. E é o último jogo para quem gosta de Donkey Kong e quem já jogou já, né? Bom, vamos lá. Desce aqui, vamos pegar a moeda. A moeda não é muito útil nesse jogo. É útil só no próximo jogo, é mais útil no próximo jogo, que é o Donkey Kong Country 3.
Dixie Kong's Double Trouble. Eu vou fazer também esse detonado do Donkey Kong Country 3, mas será mais difícil. Eu não vou falar por que agora, só quando eu começar o Donkey Kong Country 3. Vamos, agora temos que matar os Quenins, que são esses crocodilos, né? Esse jogo não é tão difícil quanto o último jogo, porque vocês devem saber que o último jogo era muito difícil. E afinal eu fiz cada vídeo um mundo, ou seja, ficou longo demais, ficou 40 minutos o quinto mundo lá, ficou muito tempo, então eu não vou fazer mais isso. Bom, nesse vídeo eu vou fazer um mundo, sim. Eu vou fazer o mundo todo, porque é o primeiro vídeo e também é muito fácil essas fases. Então é isso. Então e cada mundo eu vou fazer dois vídeos, assim vai ficar bem equilibrado o tempo dos vídeos. E vamos cair aqui pegar mais uma vida. Nós estamos com 14 vidas, pessoal. Nada mal. Vamos aqui. Na terceira fase. Vamos pegar aqui mais um bônus. O Cranky Kong só dá... só falo pra você das fases e essas coisas. Não é muito útil. Afinal, pra mim não é útil. Agora vamos aqui. É mais fácil você ir com a Dixie, né? Mas eu vou com o Didi. Dá pra você conseguir com o Didi. Pegamos a nossa terceira moeda DK. Que afinal também é preciso essas moedas para fechar 102%. Vamos pegar a letra O aqui. Eu vou focar muito nesse projeto, pessoal, nesse jogo dos vídeos, pois eu comecei esse jogo há muito tempo e hoje com certeza eu já ia ter começado do que com o Counter 3. Vamos cair aqui pra gente poder pegar esses itens, né? Então eu vou focar muito nesse projeto, na série, e também eu vou focar no Sonic Adventure DX, que eu comecei já faz um ano. Agora o jogo vai ficar mais rápido, né? Lá. Não estamos bem na metade do jogo, mas eu vou focar mais nele. Beleza, conseguimos. Aqui tem a Wanky Kong, que é a esposa do Crank, eu acho, né? E essa é pra você salvar o jogo. É, substituiu a Candy Kong, né? Ela dá mais informações aqui. E o que é muito apelão é que você precisa, da próxima vez que você quiser salvar, você precisa pagar. Então isso é muito apelão. Não, quer dizer,
Isso aí é injusto, porque... Porque tem que salvar de graça, né? Mas tudo bem. A gente não precisa disso. E eu perdi um personagem. Eu não sei como eu entrar lá. Como eu posso entrar lá. Eu esqueci como entrar lá. Pô, não dá pra pegar o nosso ponto. Tudo bem. Mas eu não preciso me preocupar com esse negócio de salvar, porque o emulador já tem uma opção para salvar, que é o Save State. Ele pode salvar em qualquer parte da fase e você voltar rapidamente. Isso que é o bom. Vamos aqui nesse bônus com Enguard. Ele também tem esse tipo de dash. Esse jogo, com certeza, eu acho que ele é um dos melhores. Ele é melhor do que o Donkey Kong Country 1, pra mim, né? Alguns acham que o Donkey Kong Country 1 é melhor, mas eu acho que o Donkey Kong Country 2 é o melhor. Eu acho que as pessoas acham isso porque... Não dá pra você jogar com Donkey Kong nesse jogo. Isso que é o ruim. Afinal, só dá pra jogar ele no Donkey Kong Country 1. Isso que é o ruim. Ele é o principal e não dá pra controlar ele no Donkey Kong Country 2 e no Donkey Kong Country 3. Pô, perdi o personagem aqui. Mas vamos subir aqui. Pegar a letra N. Cuidar com esse seu do mar. Agora vamos voltar aqui e pegar o Enguard. Acho que esse vídeo não vai ficar tão longo assim. Pegamos todas as letras, pessoal. Nós já estamos com 22 vezes. Dá um dash aqui, pessoal, pra você pegar a letra DK. Pra vocês pegarem a letra DK. Vamos pegar aqui o cacho de banana. E não pegamos a vida, né? Vocês viram a... O final da Dix. Eu não vou ir pro Swank Kong porque eu sei que ele dá vidas, mas é fácil ganhar vidas nesse jogo. É fácil ganhar vidas nesse jogo, mas é fácil perdê-las também. Eu acho que o jogo fica mais difícil a partir do terceiro mundo. A partir do terceiro mundo já fica difícil o jogo. Vamos derrotar todos os inimigos aqui. Vamos lá. Conseguimos passar desse bônus, né? Pô, perdi. E peguei de novo. Que bom. O bom desse... Dessa cobra é que ele não foge tão rápido quanto como o Rambi, né? E essa cobra, eu esqueci o nome dele, mas ele substituiu, ele foi o que substituiu o sapo, né? Eu prefiro mais um sapo, porque fazia mais sentido dele pular alto. O que que tem a ver um sapo pular alto, né? Tão alto assim. Fazia mais sentido o sapo, né? Que eu acho que é o Ink o nome dele. Pra esse lado aqui. Vamos jogar. Pegar aqui a moeda.
Não precisa 100% para você coletar todas as letras. Não precisa fazer isso para coletar 102%. Só no Donkey Kong Country Returns você precisa coletar todas as letras e todas as peças. Para você coletar 102%, 200%. Que eu tô jogando recentemente, eu não zerei ainda não. 200%, né? Mas seguindo a lógica, eu já zerei sim. Nós estamos chegando no final da fase. Pega aqui o balão azul que te dá 3 vidas. Vamos tentar pegar a letra G aqui. Isso! Agora nós estamos com 29 vidas. É, o mundo mais fácil de pegar mesmo essas vidas é o mundo 1. O mundo 2 fica um pouco mais difícil de pegar. Vamos acabar com esse urubu, né? Estilo pirata. É igualzinho aquele urubu do último jogo. É igualzinho mesmo. Vamos subir aqui para pegar as moedas. Pula aqui no ovo e joga. É, mas eu recomendo você usar o Didi, né? Porque ele é fácil de arremessar os ovos. Era bem fácil. Vou jogar aqui. Porque a Dixie, ela é boa em arremessar pra cima, né? Mas... pô, eu perdi aqui. Mas pra arremessar assim de frente é bom o Didi. Isso! Conseguimos, pessoal! 11ª moeda Craning. E nós vamos pro segundo mundo. Bom, era isso que eu queria mostrar pra vocês, pessoal. Não se esqueçam de clicar no gostei, dar favorito, se inscrever no meu canal. Vão pro meu blog pra saber mais. Vão pra minha fanpage, meu canal de animações, meu canal de tutoriais. Blog Donkey Kong 4 e Film Design Alto. No próximo vídeo eu vou tentar fazer um mundo inteiro desse mundo, né? Mas eu acho que eu vou fazer uma parte dele. Então é isso, pessoal. Até mais. Tchau, comenta. Fui!